é de Angélica. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João! Boa tarde, galerinha de casa! Tudo bem com vocês? Oi. Hoje eu e a Laura viemos aqui contar uma história. Quem sabe que dia é hoje? São João! Dia de São João, dia 24 de junho. E nós viemos contar a história de São João Batista. Na verdade, as festas de São João têm vários significados, mas nós viemos contar para vocês hoje o significado cristão das comemorações de São João. Em casa, pessoal de casa. Vamos ver a história? No mês de junho, comemoramos a festa de São João. Mas quem foi São João Batista? Ele nasceu cerca de 5 meses antes de Jesus, numa região montanhosa de Judá. Tanto seu pai, o sacerdote Zacarias, quanto a sua mãe Isabel eram descendentes de Arão. Sua mãe era prima de Maria, a mãe de Jesus. Certo dia, quando Zacarias oferecia incenso no templo, o anjo Gabriel apareceu para lhe dizer que sua mulher teria um filho e seu nome seria João. O anjo também disse que esse filho seria cheio do Espírito Santo desde o dia de seu nascimento e teria a tarefa de preparar o povo de Israel para a vinda do Messias, que é Jesus. E assim aconteceu. Quando ele ficou adulto, foi para o deserto da Judéia. Então passou a pregar para que as pessoas deixassem o mal e se arrependessem de seus pecados e fossem batizadas. João Batista batizou no Rio Jordão muitas pessoas e batizou a Jesus também. A fogueira de São João era um sinal de Isabel, mãe de São João, para Maria, mãe de Jesus. Isabel disse: "Vou acender uma fogueira bem grande. Assim, você poderá vê-la, Maria, de longe e saberá que João nasceu." Por isso, as pessoas acendem fogueiras nas festas juninas, para comemorar o nascimento de São João. Viva São João! E aí, galerinha? Gostaram da nossa história de hoje? Gostamos muito! Então agora, vocês vão escolher a parte da história que mais gostaram e vão fazer um desenho junto com a mamãe e com o papai, ou com alguém da família. Tchau e até a nossa próxima videoaula! Beijo! O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é